Mostra a gola minha. Você tá ouvindo? Fala. Ei, Lene, buco. Yo, vai, tô falando com o pai. Ei, buco. Não, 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 não. Como tá, ó? Que uerga? Como ele é rei, Lene? Que tá pensando? Como é que é? Que tá pensando? Que uerga? Ah! Μάρο, πώ θα μου αρέσει να το πω.